Fala aí galera, tudo tranquilo? Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Harvest Moon. Seguinte galera, continuando exatamente do dia que eu parei no último vídeo. E hoje, ó, como é sábado, já apareceu um programa novo aqui que é o TV Shopping. Agora que eu tenho cozinha aqui na minha casa, surgiu esse programa novo que anuncia alguns produtos que são, na maioria dos casos, utensílios que eu uso na cozinha para fazer receitas. Então, o produto de hoje é uma faca de cozinha que custa 3 mil golds. Então, para mim comprá-la, eu tenho que ir agora lá na pousada utilizar o telefone para fazer o pedido. Deixa eu ver quanto que eu estou de dinheiro. 6.386, 1.64 de madeira. Tá, vamos ver, né? Se eu não tiver nenhum gasto hoje, até daria para ir lá atrás dessa faca. É sempre assim, sempre o primeiro utensílio que a gente compra é a faca. E aí, depois que a gente compra todos os utensílios, surge a opção de comprar uma Power Berry. Então, quanto mais rápido eu tiver todos os utensílios, melhor. Tá, nenhuma carta. Então, no último vídeo, quem assistiu aí viu que teve lá a colheita do milho, teve lá o Festival dos Fogos de Artifício. Também já solicitei para que o Goats expandisse o celeiro. Inclusive, eu acho que amanhã já fica até pronto já. Teve a expansão da marreta, que ainda não ficou pronta. E aí eu comprei esses dois lindos animaizinhos aqui. Essa vaquinha, o nome dela é Yara. E essa ovelhinha aqui, o nome dela é Jane. Então vamos lá, vamos alimentar as bichinhas aqui. Aproveitar e já dar uma escovada boa. Essas coisas que vocês fazem, galera. Quanto mais vocês fazerem algo que surge aquele coraçãozinho em cima do animal ali, mais rápido vai enchendo os corações dela. E quanto mais corações, né, no total são 10, melhor. Tá, agora vamos dar um alô pro meu cavalo. Já vi que hoje vai ser a última colheita de cebola aqui no verão. Beleza, deixa eu ver se eu tenho comida de peixe. Tem um pouquinho ainda. Cara, tá demorando para os peixes começar a criar. Inclusive, eu vou até ver se algum deles já cresceu já. Eu já não tô pescando. Até hoje eu só pesquei uma vez e foi um verdadeiro fiasco. Só passei vergonha só. Aí, eu tô tudo pequeno ainda. Caramba, velho. Tô estranhando isso, hein? Tô estranhando porque eu tô alimentando eles todos os dias e já era para eles terem crescido já, para depois começar a surgir novos peixes. Não sei por que que não tá acontecendo isso ainda. Tá, agora eu já tô com, vamos ver, 5, 7 galinhas e 3 pintinhos. Então eu preciso colocar pelo menos 7 ração aqui. Beleza. Galera, se eu for bem rápido, eu consigo finalizar o verão já nesse vídeo já. Nossa, falta toda a comida aqui, peraí. Peraí, essa aqui vai sobrar. O que seria bom, né, já começar o outono no próximo vídeo. Talvez dê até para começar já nesse já, viu? Tá, beleza. Então agora, deixa eu me programar aqui. O que que dá para fazer primeiro? Tá, eu vou fazer a colheita de cebola lá. Então pelo menos agora vai ter 4 canteiros a menos para mim regar. Vai sobrar um pouquinho mais de estamina para mim conseguir madeira. Ah, galera, uma coisa que eu não posso esquecer, aproveitar que eu já tenho geladeira, pegar pelo menos um canteiro inteiro de cebola e guardar lá na geladeira para futuramente quando eu for fazer receitas. Não posso esquecer de fazer isso.
Inclusive tem várias receitas que utilizam cebola, cara. Então tá, galera, eu quero ver se eu pego algumas flores pra levar pra Karen de presente. Já que hoje é sábado e a adega não abre. E eu já aproveito e quebro esses troncos que ficam aqui pra cima. Acho que passou uma aqui. Eu tenho que deixar as mãos livres para poder usar o machado. Cara, eu acho que seria uma boa eu tentar deixar esse machado no máximo. Logo, logo, cara. Pra ver se agiliza o processo aqui para conseguir mais madeira. Tá, deixa eu dar uma pausa por enquanto. Vou levar as flores pra Karen antes que feche lá o mercado, cara. Já tá meio tarde até. Nossa, seria bom se eu conseguisse deixar o coração dela no amarelo já nesse vídeo. Então tá, vamos ver, né, se eu consigo encontrar ela aqui no mercado agora. Eu acho que ela vai estar aqui sim, viu? Ah, não está. Que ótimo, hein, cara. Bom, até agora de pouco era pra ela estar. Por que será que agora ela não está? Bom, vamos fazer o seguinte. Eu vou dar um pulinho aqui na pousada já pra comprar a faca, né? Então é simples, galera. É só vocês chegarem aqui nesse telefone aqui. E aí vai perguntar, né? Vai pedir, aliás, 10 golds para poder usar o telefone. Obrigado, STV Shopping. O nosso próximo item é a faca de cozinha por 3 mil golds. Você gostaria de adquirir isso? Sim. Obrigado pelo seu pedido. Você vai recebê-lo... Você vai receber a sua compra em 3 dias. Então lá pra terça-feira, o Zack, assim que a gente acordar e sair de casa, o Zack vai aparecer falando que o pedido chegou. E aí quando a gente voltar lá pra cozinha, a faca já vai estar lá já. Cara, o duro agora vai se descobrir onde que tá a Karen, hein, velho. Eu não sei se eu fico lá em frente o mercado por um tempinho pra ver se ela aparece lá. Então tá, eu vou dar uma esperada aqui um pouco. Quem sabe ela não aparece aqui, vamos ver. Puta, deu 7 horas e já tava dormindo aqui. E aí a Karen apareceu. Eu acho que ela tá indo lá pra pousada. Deixa eu aproveitar e dar as flores aqui pra ela. E eu acabei de lembrar que eu ainda não fiz a regagem hoje, cara. Então eu vou ter que correr lá pra fazenda ainda pra regar. E depois eu quero ver se eu consigo mais um pouco de madeira ainda. É, por enquanto o coração dela vai ficar só no verde ainda. Boa noite, Zé Grilo. Você gosta do mar? Então, ou ela tá indo pra pousada ou ela tá indo lá pra... Lá pra praia. Nossa, galera, tá um barulho chato aqui perto de casa. Barulho de máquina, é bem capaz que surja um ruído aí na gravação. Então tá, galera, como eu tinha falado, né, eu tive que fazer um pulo gigantesco aqui. Tô encerrando o dia 27 já. Vagabundo aqui na rua ligou uma máquina, cara, que parece uma maquita gigante.
E tipo, não tava dando pra gravar o áudio de jeito nenhum, mas mesmo assim eu fui jogando em off, só pra dar uma agilizada só. E agora eu tô entregando as flores aqui pra Karen. Parece que agora o vagabundo deu uma parada, né? Vamos ver. Só que, o coração dela continua no verde. É, não teve nada de muito diferente. O celeiro ficou pronto, né? Agora ele tá com o tamanho dobrado. E teve colheita de tomate. E aí eu resolvi deixar a plantação de tomate lá também. Eu fiz a colheita e não cortei os pés de tomate, porque eu acho que vai demorar 3 dias ainda para ter outra colheita. Então, lá pro dia 30, vai ter mais uma colheita de tomate ainda esse mês. Então continua a mesma coisa aqui, só os canteiros de cebola que eu já não tenho mais. Então tá, né? Vamos encerrar esse dia aqui. Esperar, né? Pra que esse trouxa, cara, não ligue essa máquina de novo. Então agora vai ser segunda-feira. Provavelmente a marreta vai ficar pronta e eu já mostro pra vocês. É, eu quebrando as pedras lá. Não vai ser todas que vai dar para quebrar, só aquelas mais redondas. Que eu acho que a marreta, quando ela tá no bronze, aquela pedra esquisita lá, aquela rocha que não é redonda, aquele outro tipo lá, que é mais resistente, ela não quebra quando tá no bronze, só da prata para cima. Mas já ajuda já. Vai dar para deixar a plantação no outono bem mais bonita. Então tá, opa, hoje tem milho. O celeiro ficou agora desse tamanho aqui, ó, ficou dobrado, ó. Então aqui vai caber 20 animais. E eu gosto de deixar sempre com 10 vacas e 10 ovelhas, mas por enquanto eu tenho apenas uma de cada. Mas cara, fica gigante esse lugar aqui. Então tá, vamos separar alguns milhos aqui. Quero deixar guardadinho na geladeira. É, milho eu acho bem difícil que nasça ainda esse mês. Muito difícil, cara, não tem nem como. Eu não vou nem parar pra ver se vai nascer ou não, porque eu sei que não vai ter como, cara. Porque vai ter só o dia 29 e dia 30. Se o tomate, que é o que nasce mais rápido, demora 3 dias. Depois que o pé tá formado, pelo menos, né? O milho, então, vai demorar mais. Então não tem nem como. Eu posso até cortar já a plantação de milho. Então vou fazer a colheita de mais aqueles 3 canteiros. Depois eu corto tudo. Ah, velho. Até abacaxi nasceu hoje, cara. Beleza, hein? Nossa, hoje eu vou ganhar dinheiro. Hoje eu vou rachar de ganhar dinheiro, na verdade. Abacaxi também, que hoje, esse mês já não vai ter mais colheita. A de hoje vai ser a última. Cara, agora eu tô animado, hein? Acho que hoje eu vou até deixar pra. Vou deixar de cortar, de conseguir madeira. Porque, nossa, eu vou perder um bom tempo e vou perder bastante estamina para cortar toda essa plantação aqui. Vou deixar só de tomate só. Então tá. Vou vender mais alguns abacaxis aqui. Vou deixar pelo menos uns 4 para guardar na geladeira. Depois eu ainda tenho que ir lá no Saibara para pegar a marreta. Aí com a marreta e aí com a possibilidade de já poder cortar as plantações. Que não vai ter mais colheita esse mês. Vai dar pra fazer uma boa limpa ali naquela região ali da plantação. Beleza, vamos ver, né, se finalmente a marreta vai ficar pronta. Beleza, se deu para entrar é porque ficou pronto.
Conversar com o Saibara aqui. Beleza, Marita então no bronze. Vou quebrar algumas pedras. E aí, quando eu conseguir deixar ela no máximo, aí eu vou lá e. Aliás, deixar ela no máximo não. Quando ela atingir os 400%, né? Aí eu vou lá e levo ela de volta pro Saibara para deixar no máximo. Então vamos ver, né? Pera aí. Vamos ver quantas marretadas eu tenho que dar para quebrar uma pedra dessa. Uma, duas, três. Três só? Beleza. E aí, só para ter certeza, né, galera? Deixa eu encontrar aqui uma daquelas pedras esquisitas lá. Essa daqui, ó. Cara, eu acho muito difícil. Vamos ver. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Desisto, cara. Desisto, não tem como. Seguinte, galera, eu não vou ficar tentando mais porque vou só perder estamina com o personagem à toa. Mas se vocês souberem se tem como quebrar uma pedra dessa com a marreta no bronze, quantas marretadas tem que dar, digam aí nos comentários, porque eu não faço ideia. Então tá, vamos ver se tem mais alguma pedra da redonda atrapalhando aqui. Essa daqui. Oh, o Zeke até me elogiou ali porque eu trabalhei bastante hoje. A colheita foi boa. Beleza. Outra coisa que eu quero testar, deixa eu ver. Cada pedra dessa, quando eu quebro, quantos por cento que a marreta ganha? Vamos ver. Ela tá com 40. Vamos ver aqui. Foi pra 42. Tá, vamos esquecer um pouco as pedras. Vamos cortar mais a plantação agora. Os canteiros vão ficar aqui, provavelmente vai nascer mato por cima. Então, quando chegar o outono, eu vou ter que regularizar tudo de novo para poder fazer a plantação. Cara, eu tô animado pro outono, velho. No outono eu vou deixar essa plantação bonitinha. Porque vai ser uma estação ótima para ganhar dinheiro, cara. Vai compensar todo o dinheiro que eu não ganharia no inverno, por exemplo. Se bem que no inverno eu tô com uns planos aí para conseguir um pouco de dinheiro. Só que não com plantação, né? Porque não tem como. Mas vai ser com minério. Aí quando eu chegar no inverno eu explico mais para vocês. Nossa. Pra vocês terem ideia, eu não consegui nem alimentar as galinhas, nem madeira eu consegui, não consegui levar presente pra Karen. Ah, vou deixar aquele canteiro lá porque meu personagem já tá podre já. Beleza, vamos dormir mais uma vez. Falta 2 dias ainda para encerrar o verão. É, eu vou conseguir encerrar o verão ainda nesse vídeo, mas o primeiro dia do outono vai ficar para o próximo vídeo, beleza? Então beleza, continuando aqui, o Zeke veio falar aqui que a faca chegou. Eu acho que enquanto o personagem nosso que estava dormindo, ele entrou lá dentro, deixou a faca lá no balcão da cozinha e vazou. E aí quando eu saí aqui, peguei ele saindo de casa já, e aí ele falou, ó, a faca chegou, eu entreguei ela já. Acho que foi isso que ele fez. Seria bom se os correios. Se os correios fizessem isso, né? Porque olha, imagina, os caras vêm fazer uma entrega para você
deixa a entrega no local certinho, sem te chamar, sem bater palma, nada, sem ficar colhendo assinatura, ficar tirando foto de assinatura. Imagina se fosse assim, cara. Cara, será que nenhuma vaca ou ovelha já tem coração, não? Ah, eu esqueci de alimentar as galinhas, velho. Puta, que mancada. Agora só tá a Hanna de pintinho. A Yara tá com coração e a Jami também. Legal. Que mancada que eu dei, velho, com as galinhas. Só para não esquecer, hoje também eu vou deixar para elas, para alimentar elas até antes de regar os tomates. Deixa eu só passar aqui para jogar ração pro peixe, que eu já tô desconfiado que não tá ajudando em nada. E agora sim eu vou alimentar as galinhas. Pô, galerinha, foi mal, hein? Desculpa aí. Então agora, como só tá a Hanna de pintinho, eu vou ter que encher a mochila aqui. É, deixa eu ver como que tá de ração aqui. 15 só, seria bom já ir lá comprar mais. Beleza, então agora sim eu vou regar aqui os tomates. Tomara, cara, que amanhã eu já consiga fazer outra colheita. Cara, eu nem vi quantos que dinheiro que eu recebi, né? Fui pra 24.026. Legal. Bom, aproveitar que eu já tô aqui, deixa eu cortar esses milhos aqui. Agora eu vou dar um pulinho lá pra ver se eu... É, o problema aqui agora... É, eu até consigo comprar vinho agora. Quer dizer, primeiro eu tenho que esperar dar 9 horas, né? E aí eu já... levo pra Karen. O problema vai ser encontrar ela, porque hoje é terça-feira. Então, o mercado vai estar fechado. Vou ter que dar umas voltas aí pra ver se eu encontro ela. Não sei onde que ela pode estar, né? Então vamos entrar aqui pra comprar vinho. Sei lá, umas 5 garrafas eu acho que tá bom. Daria até pra comprar mais, né? Porque eu tô esbanjando dinheiro. Se com essas 5 garrafas eu conseguisse chegar no coração amarelo, já tava de bom tamanho. A Karen que é pinguça pra caramba também. Se tivesse pinga aqui nesse jogo, eu acho que ela ia querer gostar mais de pinga do que de vinho. Tá, então tá aqui as 5 garrafas de vinho. Vinho do bom. Agora só falta encontrar ela, né? Ah, que sorte, ela tá bem aqui, ó. Era pro Rick tá aqui também, eu acho, mas ele não tá. Deixa eu só ver como é que tá o diálogo com ela. Ali ela faz uma cara de cansada. Meus pais... lutam.
Nossa, que é isso? Meus pais brigam? Até? Hat? Hat é o quê? Chapéu? Caramba, não sei o que isso quer dizer não. Sei lá, acho que ela tá falando que eles brigam muito por qualquer bobeira. Mas minha mãe... Cara, não tô entendendo nada que ela tá falando. Yellen? O que seria isso? Nossa, não entendi nada, cara. Eu só sei que, sei lá, os pais delas lutam. Foi as três primeiras palavras que eu consegui entender, mais nada. Bom é que na hora que eu tô editando, eu já dou uma procurada nas palavras traduzidas aí pra tentar entender. Então tá, né? Infelizmente o coração dela não chegou no amarelo. Cara, sabe uma coisa que seria bom fazer hoje? Eu acho que eu vou fazer isso, hein? Eu vou pegar uma... Pera aí, deixa eu ver se já tá no 400%. Aliás, 300%, né? Pra deixar o machado no máximo. Então tá, eu acho que eu vou fazer isso, hein? Hoje é terça, quarta, quinta... Na sexta-feira o machado ficaria pronto. Só preciso encontrar a Mistrial. E aí eu darei uma pausa, né? Se eu colocasse o machado lá para expandir, infelizmente eu ia ficar... Não ia ter como eu conseguir madeira durante os próximos 3 dias. Só que depois, cara, quando ele tivesse no máximo, rapaz do céu, ia ser muito, muito, muito rápido para conseguir mais madeira. Fora que ia economizar uma estamina do caramba aqui no meu personagem. Só tô achando pedra de bronze aqui. Caramba, velho. Prata. Eu já tô mó fundo aqui, não tô achando aquela pedra azul ainda. Ouro. Prata. Deixa eu jogar umas de bronze aqui fora. Ouro. Nossa, velho, tá difícil. Vamos ver se agora eu encontro. Cara, bronze de novo? Nossa, daqui a pouco não vai nem ter como descer mais. Aê. Essa eu vou levar lá pro Saibara. Deixa eu até já deixar o machado equipado aqui. Depois eu acho que eu vou aproveitar e vou lá ver com o Gultz quanto que eu vou precisar para a próxima expansão, né? Que é a próxima expansão vai ser a do quarto. Cara, seria muito bom, já que eu vou ganhar, receber muito dinheiro no outono. Eu já consegui fazer até a última expansão já no outono, que é a expansão... Aliás, não é uma expansão, né? Que é a criação da estufa. Só que precisa de muito dinheiro para conseguir fazer. Nossa, 5 mil golds para expandir, deixar o machado no máximo. Tá, beleza. Expulsou a gente daqui. Oh, por que eu não posso ver você trabalhar aí, velho? Então tá. Finalmente um dia que eu vou dormir cedo, né? Não preciso cortar madeira. Só reguei quatro canteiros de tomate. Então só resta encerrar esse dia aqui. E aí no próximo também já não vai ter mais nada para regar.
Encerrar o verão, né, com chave de ouro. Beleza. Caramba, velho, não nasceu tomate? Ô, louco, velho, o que eu fiz de errado, então? Bom, até onde eu li, era 3 dias que ia demorar depois da última colheita que eu fiz. E mesmo assim não nasceu. Porque, ó, a colheita foi no dia 27, então teria dia 28, 29 e 30. Só se ao invés de 3 dias... Seriam, na verdade, 3 dias que eu teria que regar para só depois, no próximo, é que ia nascer mais, entendeu? Caramba, até esqueci de vender essas porcaria aí. Só pode ser isso. Então aí, no caso, no dia... É que nesse jogo não tem dia 31 os meses, é só até dia 30 mesmo. Se tivesse mais um dia, aí sim eu ia conseguir fazer a colheita. Fiquei igual um tonto regando agora. Bom, pelo menos agora eu aprendi, né? É, eu já falei várias vezes das plantações do outono, né? Então, o que dá pra plantar no outono? É... A batata doce, que na verdade é o que mais vende, o que mais dá dinheiro no mês. Aí tem a berinjela. O que mais? A cenoura. Caramba, não vendi isso. Essas pedras ainda, cara. Deixa eu vender aqui. A cenoura, né? Essas 13 é o que a gente compra lá no mercado. Aí depois pro Xing Ling lá do... Que fica na pousada. A gente compra... Pimentão. Pimentão, assim, cresce rápido, mas não é tão caro pra vender. É mais ou menos equivalente ao nabo da primavera. E aí, quando a gente vende 100 de cada uma dessas, aí fica disponível o espinafre para vender. Mas até lá vai demorar. Cara, não sei. Será que seria uma boa encerrar o mês com uma pesquinha, cara? Vamos ver, né? Será que eu me dou bem hoje? Porque eu acho que não tem mais nada para fazer. Tô me sentindo até meio vagabundo já. Olha, 7:30 da manhã, eu já acabei todos os trabalhos. Bom, dá pra levar mais vinho pra Kali, né? Vamos fazer isso. Quem sabe até eu consigo deixar ela no coração laranja. Só que tem que esperar abrir a adega. Então tá, vou esperar um pouquinho aqui. Então tá, deu 9 horas, eu acho que eu vou comprar umas 6 garrafas de vinho. Só pra aumentar um pouquinho mais a chance de deixar ela no coração laranja. Cara, seria bom se desse pra comprar quantas eu quisesse de uma vez só, mas tem que ficar comprando uma por uma. Eu acho que os desenvolvedores relaxaram nessa questão aqui. Então tá, eu tô aqui com as 6 garrafas de vinho, então torçam pra mim aí, galera. Vamos ver se eu consigo deixar o coração dela no laranja. Aliás, não seria nem laranja, né? Seria amarelo. É, pelo jeito não vai dar não, hein? E até que eu consegui dar bastante vinho pra ela nesse vídeo. Foram o quê? 11 garrafas, né? Puta, pior que não deu mesmo. Tá no verde ainda. É, fazer o quê, né? Então tá, deixa eu só mostrar pra vocês, galera, como é que foi esse mês do verão. Eu tô com 30% a fazenda. As expansões da casa tá no 60%. 4 power berries, 16 mil de dinheiro. Nossa, precisava comprar mais comida de galinha. Vou até fazer isso antes de...
Antes de ir lá pescar, 248 de madeira, o Clayton tá com 5 corações, o Chico tem 7. Então eu vendi 152 tomates, 117 milho, 91 cebola, abóbora ainda não tá disponível e 60 abacaxi. Vendi 1 lã, nenhum leite e 120 ovos. Os ovos, na verdade, são no total, né? Porque eu tô vendendo desde a primavera. Ah, tem mais coisa pra me mostrar, pera aí. Então a Yara tá com um coração. A Jane tem um também. As galinhas... A Hannah ainda é pintinho. Fifi e Groselha ainda não tem nenhum coração. Olha lá, ó. Quanto que eu recebi com vendas, com tudo que eu vendi, eu recebi 66.920 e gastei 61.500. Legal. Então passou bastante até a primavera. 300% tá a foice, 327% a enxada. O machado eu já tô deixando no máximo, 42% no bronze, então a marreta e o regador tá no máximo também. Legal, tá bom. Então deixa, antes de mais nada, eu ir lá comprar mais comida de galinha. E aí depois eu vou me acabar pescando ali, cara. Vamos ver quantos quilos de lixo eu vou conseguir retirar do mar hoje. Porque peixe que é bom, pelo amor de Deus. Ô, varinha vagabunda essa que eu tenho, cara. E aí, você precisa de 50 peixes. Ah, tá fechado ainda. Precisa de 50 peixes no lago pra poder ganhar uma vara nova. Um pouco melhor. Ah, uma coisa que seria legal seria... Olha, eu teria que ter muita sorte. Mas imagina, seria bem da hora se eu conseguisse a Power Berry do oceano agora pescando, cara. Imagina, fechar o vídeo aqui com chave de ouro, hein? Agora eu fiquei até animado agora, fiquei até esperançoso. Vai que eu consigo uma Power Berry aqui agora. Tá, deixa eu comprar aqui 99 unidades. Tá bom. Uma curiosidade minha que surgiu aqui agora. Se eu tentar vender aquela minha galinha mais velha que já bota ovos de ouro, quanto que eu ia receber? Filomena. Ela tá com 9 corações agora. Só 2.000? Ah, tá de brincadeira. Se eu paguei 1.500 na galinha. Paguei 1.500. Eu já fiz ela botar ovos de ouro. Ela tá no máximo. A mulher oferece 2.000, cara. Puta. Bem, se fosse as galinhas que na verdade eu consegui de graça, eu consegui chocando, né, criando, porque foi só aquela lá, a Filomena mesmo, que eu consegui comprando, que eu gastei dinheiro para ter. As outras eu não gastei. As outras até compensaria, mas muito pouco. Quase nada, na verdade. Cara, é o que eu falei, velho, é só lixo. É só lixo atrás de lixo, só. Teve um inscrito que há um tempo atrás, naquele vídeo que eu passei vergonha que eu não conseguia pescar nada, ele até comentou aí que com essa vara é difícil de pescar mesmo, de conseguir peixe. Mas, cara, eu lembro que das outras vezes que eu jogava, bem antigamente, bem lá atrás, cara, com essa varinha aqui mesmo eu conseguia muita coisa boa, viu? E aí, rapidão, eu conseguia lá os 50 peixes, já ganhava uma vara nova. Porque desse jeito que tá aqui, cara, eu não vou conseguir essa vara nova nunca, porque até eu conseguir 50 peixes... Olha lá, ó, só tem lixo, não é possível, meu. Eu não sei o que eu tô fazendo de errado aqui. E outra coisa que eu acho que não tá ajudando...
É que eu tô jogando no emulador, então o controle não tem vibração. E aí eu não sei como é que é o algoritmo do jogo, tipo, vamos supor se o. Se o personagem ele tá puxando a vara e eu demoro para soltar o botão aqui, o quadrado, aí eu já não consigo mais peixe, aí eu já consigo lixo. Então tem que ser bem rápido. Assim que ele começar a puxar a vara, eu já soltar. Passou uma moto aqui agora. Eu já soltar e aí sim eu consigo um peixe. Porque a minha teoria é essa, velho. Até hoje eu não consegui pegar nenhum médio, cara. Nenhum peixe médio. Quanto mais um grande. Olha, eu só acho lixo mesmo. Não tem como. Pior que até peixe lendário tem aqui. Se bem que peixe lendário eu acho que tem um esquema certinho para poder pegar. Mas pelo jeito com essa vara vai ser difícil. Então tá, galera. Cansei, ó. Isso aqui que eu consegui pescar hoje. Tá insano isso, cara. Por favor, se alguém souber o porquê que eu não tô conseguindo pescar peixe nesse mar, digam nos comentários, porque eu já não sei mais. Então tá, não tem mais nada para fazer hoje. Então eu vou encerrando o vídeo por aqui. Próximo vídeo, se eu não me engano, vai ser a parte 15. Então eu vou começar o outono. Vai ser bem legal. Então tá, galera. O vídeo é esse. Espero que vocês tenham gostado. Se possível, então deixe um gostei aqui embaixo para ajudar o canal. E se inscrevam aí para acompanhar os próximos vídeos de Harvest Moon. Então, galera, grande abraço. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Falou!